Salve, salve, galera! Tudo tranquilo com vocês? Eu, o Gui Schuder, estou no ar para pilotar um avião de caça do game retrô River Raid. Galera, esse jogo é do console Atari e ele foi lançado na década de 80. Bora iniciar a partida! Eu controlo, galera, justamente esse avião de caça e tenho que destruir o máximo de inimigos possíveis e também tenho que passar por esses tanques de combustíveis para reabastecer a aeronave. E quando a aeronave está totalmente reabastecida, eu destruo esses tanques de combustíveis para obter mais pontos, que nem eu fiz agora. E ao destruir, galera, essa barreira e ao passar por essa marcação, eu avanço automaticamente no estágio. Agora estou no segundo estágio. E por aí vai, né? Assim sucessivamente no jogo. Mais um estágio que eu acabei de passar. De avançar agora. E ao colocar, galera, para trás ou para baixo, tanto faz, na alavanca analógica da esquerda do controle do Xbox One, que é pronto, eu jogo. Agora apareceu os aviões, que vocês viram. A aeronave, galera, ela vai mais devagar, como vocês estão vendo. E ao colocar para cima ou para frente, tanto faz, ela vai mais rápida, vejam. Esse aviãozinho que passa, eu chamo ele de avião kamikaze. Quase fui destruído pelo navio, quase dei mole. Ah, um tiro pausado que dá, só consigo dar, galera, um tiro por vez. Só conseguirei dar o segundo tiro quando o primeiro tiro ele sair da tela. Aí o navio acabou passando entre os tiros. E só dá aquela rajada de tiro quando acerto, quando tô atirando, ó, no cenário, ó, é dar aquela rajada de tiro. Não! Explodi! Que bagaça! Já no começo. Aí os dois aviões. Opa! Os dois helicópteros vieram na minha direção. Quase não tô falando, galera, porque eu estou jogando concentradaço. Esse avião que passa cruzando de um lado para o outro, ele vai mais, vale mais pontos. Aí vários combustíveis. Ah, tinha que ter ido pro outro lado, galera. Olha lá, tem vários inimigos pelo lado direito da tela. Deixei de faturar vários pontos. Opa, agora que eu vi, galera, ganhei uma aeronave. Ao ter chegado a 10, acho que foi 10 mil. Eu acho que a cada 10 mil ganho uma aeronave, como se fosse uma vida. Não, vai me explodir não. Ai, toma. Quase tomei. Fiz o aviãozinho kamikaze tomar. Sai do lugar, isso. Olha lá. O tiro pausado fez o helicóptero agora passar no meio deles. Ai, destruí o tanque de combustível. Ai, eu fiquei desesperado, galera. Dei mole, destruí sem querer o tanque de combustível.
Não, não. Vai me destruir, não. Não dessa vez. Às vezes, galera, aperta uma vez só pra poder atirar e sai dois tiros seguidos. E às vezes eu destruo algum tanque de combustível sem querer por causa disso. Aqui e lá eu devo ter destruído, não dessa forma, mas outros já destruíram dessa forma, como eu falei. Sai do lugar, desgraça. Eles demoram. Ah, agora dei um tiro só e saíram dois tiros. Apertei o botão uma vez só e deu dois tiros. Combustível, isso. Ah, deu um tiro só e saiu dois tiros. Apertei o botão uma vez só para poder atirar uma vez e deu dois tiros. Ah, de novo. Ah, mais uma vez. Não! Esqueci dessa praga. Agora eu destruí porque eu quis. Estava com o tanque cheio. Estou, né, com o tanque cheio. Não, não. Quase que o navio explodiu com a minha nave. Ia fazer eu explodir. Vem, aviãozinho. Toma. Não. Uou. Desviei. Que beleza. Quanto mais eu avanço, galera, mais inimigos que aparecem na tela. Será que com 20 mil vou ganhar mais um, mais uma aeronave? Chegando perto. Ganhei. Agora eu vi. Exatamente. 20 mil, ou seja, 10 e 10 mil ganham uma aeronave. Ai, preciso de combustível. Não. Ai, que bagaça. Eu fiz o mais difícil, depois o mais fácil. Eu pulei de ir com um helicóptero. De novo. Que bagaça. Minha última vida, meu último suspiro. Quase que colidi com um avião. Opa! O navio, sua besta. Fiquei tanto falando desse aviãozinho. Kamikaze. Acabei. Ai! Acabei falando errado e agora me lasquei. Vou jogar mais uma partida, galera. E agora eu vou mudar a minha estratégia. Vou jogar mais rápido. Pra ver se eu vou mais longe ou se não irei tão longe assim. Essa jogada, galera, meu objetivo é ir mais longe possível, não destruir todos os inimigos, claro, não tem como destruir todos, nem indo devagar. Não é destruir o máximo de inimigos possíveis que eu vou fazer. Eu vou tentar avançar o máximo que eu puder. Não, coloquei pra direita, não foi. Parece que a alavanca aqui travou, sei lá. Que bosta, velho. Perdi uma aeronave de bobeira. Ah, qual foi? Coloquei um pouquinho só pra esquerda e foi direto. A alavanca é muito sensível pra esse jogo. Ah, agora é um BG de burrice mesmo.
Beijei o navio. De burrice, agora quase que eu beijei o outro. Minha última vida, meu último suspiro. Vai, Genshuder, dá uma de loucão, exploda, meu filho. Ah, galera, não fui muito longe não, mas deu pra poder me divertir um pouco. E espero, galera, que vocês também tenham se divertido. E esse, galera, foi mais um game retrô que eu trouxe para o canal. Para quem não conhecia, agora passou a conhecê-lo. E quem já conhecia, já jogou, pôde se relembrar dele. Voltarei em breve, galera, com mais games retrô no canal. Tamo junto e até lá!